Esse é o Fifine AM8, você vai gostar com certeza. Pela qualidade de som que ele entrega, o preço é muito bom, funciona no computador, no celular, ainda tem um RGB para dar mais FPS. Vou fazer um comparativo aqui com o lapela para que você veja quanto que ele melhora um áudio, mesmo sem tratamento. Pode conectar via XLR e USB. Vem comigo, vou contar todos os detalhes. Fala tropa, SN de volta, Fifine AM8. Qualidade de som é essa que vocês estão ouvindo. Cara, eu não precisei fazer nada, eu só conectei no computador e tô gravando. Sincronizei com a minha câmera. Em alguns momentos eu vou colocar o lapela para que você veja como o som modifica. Ele é dinâmico, né? Possui aqui na frente uma espumazinha que você pode estar removendo caso você queira. Já vem com o kit completo na caixa, tá? Já vem ali com o manualzinho, bem legal para você instalar. O cabo com a qualidade Fifine que eu tô sempre elogiando por aqui, realmente bem legal, só conectar no computador e já vai estar funcionando. Não tem software, então você não precisa fazer nada, é só usar realmente. Gostei demais dessa base que acompanha o kit, porque ela não arrasta, né? Não faz barulho, realmente já ajuda ali na qualidade do som também. E você ainda tem a opção de estar utilizando, caso você queira, né, o suporte tradicional de microfone, porque ele também aceita dessa forma, além de dar um visual bem legal no setup. Então, passando por todas as features dele, aqui em cima você consegue remover essa espuma, caso você queira. Aqui na parte de trás ele possui o microfone, que você através de um toque consegue clicar e mutar, né, o microfone por aqui. E ele fica vermelhinho indicando que tá tudo sem gravar. Ele só fica esteticamente na sua mesa ali. Tem ainda aqui o visual do RGB que você consegue visualizar. A espuma fica bem legal aqui também. Girando aqui na parte da frente do fone, o que que a gente encontra? Tem aqui o controle do LED que você pode estar ligando ou desligando ou ainda escolhendo a cor que desejar, inclusive essa cor rotativa que eu tô utilizando aqui no momento. E os dois knobzinhos aqui que você consegue ajustar o ganho e ainda o monitoramento aqui embaixo. Se você quiser utilizar um fone de ouvido para saber como que seu áudio está ficando antes da gravação, né? Então, colocando aqui o áudio dele na metade, essa é a qualidade que ele vai entregar. Lembrando que quanto mais você diminui, o ganho é menor, obviamente, porém a captação de ruído também diminui. Eu gosto de deixar ele perto do máximo aqui, né? E depois faz uma pós, um tratamentozinho e a qualidade do som fica bem legal. Você não precisa nem fazer muita coisa para ter uma boa qualidade de som. Na parte de trás aqui a gente tem a opção de ligar ele via XLR ou ainda via USB, que é o caso agora, estou gravando no computador. E aqui o plugzinho para você conectar o seu fone de ouvido para monitoramento. Esse microfone não tem tantos detalhes a mais. O que ele deixou de diferencial é a qualidade que você realmente consegue com ele. Ele é bem minimalista para ficar no setup, tendo a opção do XLR, e você vai gastar em torno de 200 a 300 reais, dependendo da promoção, para ter um microfone desse. Então eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição. Eu gostei demais, com certeza, e eu vou utilizar, principalmente para quem utiliza em live, faz ali podcast ou qualquer tipo de coisa, vai ter uma qualidade de som muito bacana com esse microfone. Esse é o Fifine AM8. E aí, o que que você achou? Comenta aqui embaixo, o link vai estar aqui na descrição. E o que você tiver de dúvida sobre ele, mesmo que eu não saiba, eu vou falar com o fabricante, porque a Fifine tem um acesso bem legal. Eu gosto do que eles costumam apresentar no seu portfólio de produtos. E tô sempre apresentando alguma coisinha da Fifine por aqui. O que que você achou? Comenta e compartilha. Valeu, até o próximo.